Guilherme Valente. Fala. Tudo bem, meu irmão? Grande prazer, Der. Porra, eu que te agradeço, cara, por ter aceito aí o convite. Sei que vocês têm uma vida aí atarefada, meu irmão. Não, é um Pegar um domingo prazer. aí de vocês aí para ter essa honra de conversar com vocês ao vivo. Tive a honra com teu irmão, né, primeiro, com Pedro. É. E queria muito também ir contigo, né, cara? Até porque já somos amigos aí de bastante tempo, Isso desde aí. a época de escola. Eu era mais novo, né? Eu era admirava vocês lá. Que isso, irmão. A gente, todo mundo ali, um aprendendo com o outro sempre. E, inclusive vocês, cara, eu falei isso com teu irmão, né? E vocês foram os caras que me apresentaram, de certa forma, o jiu-jitsu, né? É, foi da onde eu primeiro escutei, assim, ouvi falar, eu não sabia muito o que que era. Eu acho que naquela época era uma coisa ainda muito nichada, né? Você pode até, de repente, começar falando um pouquinho ali, né, do seu início, né? E exatamente naquela época ali, como é que era o jiu-jitsu, né? Enfim, porque era muito pouco conhecido ainda, né? É verdade, não. Quando eu. As minhas primeiras recordações, assim, falando sobre jiu-jitsu com meus amigos, a turma toda achava que o grande lance era o karatê, o kung fu, né? Os filmes do Jean-Claude Van Damme, o Karate Kid, que estavam em grande moda na época, e o pessoal falava, pô, esse negócio de jiu-jitsu, ficar se enrolando no chão, né? Ninguém nem conhecia muito bem. Alguns poucos começaram a treinar. O pessoal lá da escola treinava na academia do Reilson, no Shopping da Gávea, né? Verdade. Mas era um número muito pequeno. Nós tivemos um privilégio enorme, porque através do meu avô, do meu pai, que se tornou um grande amigo da família Gracie, principalmente dos grandes mestres Carlos e Hélio, a gente cresceu já treinando jiu-jitsu, né? Desde que nasceu, não me lembro a primeira vez que eu treinei, que eu botei o kimono, que eu vesti o kimono. Então, desde muito cedo, o jiu-jitsu sempre fez parte da nossa vida. A gente costuma dizer que, inclusive, antes da gente nascer, porque meu pai já iniciou toda essa filosofia, a minha mãe, inclusive, conta isso, na gravidez, né? Com toda a alimentação, a filosofia. Então, a gente sempre enxergou o jiu-jitsu dessa maneira, muito mais que uma luta dentro de uma academia, no tatame, mas uma filosofia de vida, né? Uma forma de você encarar a vida, de você buscar usar os elementos da filosofia dentro do seu dia a dia. Legal. Não, e vocês, assim, eram muito reflexos disso, né? Porque não tinham caras lutadores, né? Enfim, vocês tinham essa filosofia, falava muito, né? Mas, de novo, assim, não colocava tão para fora. É lógico, a gente estava no ambiente ali do colégio, né? Claro. E, enfim, tínhamos outras coisas ali, a gente estava ali para estudar, mas vocês já eram muito ligados, né? E muito, acho que sinceros a esses valores, né? Eu vi isso desde o início, né? Principalmente, uma coisa eu acho que interessante que você comentou aí, né? Eu acho que veio de família, né? Eu acho que tem uma coisa conectada aí ao negócio, inclusive, de vocês, né? E talvez ao jiu-jitsu também. Essa questão de um valor importante da vida, que é o valor da família, né? Eu acho que vocês são grandes representantes disso, né? Assim, vocês são três irmãos. Eu não cheguei a conhecer o Joaquim pessoalmente, né? Era mais novo, bem mais novo, né? Exatamente. Tinha a Joana ainda entre a gente, então. É verdade. Mas enfim, vocês montaram um negócio, viraram um sócio, né? E, assim, carregam, inclusive, essa coisa de família, né? É verdade. Juntos, né? Isso é muito legal também. E a Joana, inclusive, que é a nossa irmã, Joana Valente, campeã de equitação, com muitos títulos hoje, professora, mãe. Continua competindo, teve a segunda filha dela e acho que já em algumas semanas ela já vai voltar para os grandes prêmios. Mas ela também segue essa mesma filosofia de vida, mas voltada para os cavalos. Aliás, a gente cresceu com essas três, no campo físico, com essas três atividades. Meu pai acreditava muito, claro, no jiu-jitsu,
defesa pessoal, na luta, na equitação, né? Você lidar com um animal e você conseguir ter essa relação que é tão importante entre o cavaleiro, a amazona e o cavalo, e a natação. E tudo isso também voltado para a questão psicológica, como que isso afeta na criação de uma criança. Então, nós sempre fizemos essas três atividades e a Joana foi para o cavalo e nós ficamos sempre mais na luta, né? A gente cresceu sempre com essa educação. Meu pai acreditava muito, inclusive voltando no seu comentário inicial, nós sempre, e é o que a gente faz hoje, né? Nós sempre buscamos um equilíbrio entre a educação física e a educação acadêmica. Na época da escola, eu podia até ter focado mais na parte acadêmica. Mas, de qualquer maneira, quando eu não estava na escola americana, quando eu não estava estudando, eu estava na academia. E isso foi muito importante, porque até pela relação que eu tinha com os amigos mais velhos, né, companheiros de treino, o próprio Royler, que foi um dos nossos principais professores, com o pai dele, claro, com o Holker. Eu peguei ainda na época o Rickson, peguei quando era bem novinho, o Royce ainda estava no Rio. Então, tive a oportunidade sempre de estar em contato com pessoas mais velhas e treinando e aprendendo. É importante também sempre lembrar que a gente treinou muito boxe, né? A gente começou a treinar boxe no Alto Leblon, no Clube Federal, com o Raf Giglio. Depois ele passou para o Vidigal. A gente treinou sempre muito isso, desde 4 anos de idade. A gente fez judô, a gente treinou judô com grandes professores, Oswaldo Simões, inclusive lá na escola, ele deu aula um tempo lá na escola. Verdade. Treinamos muito no Sion, né? Nós fomos criados ali no Cosme Velho, então a gente treinava no Colégio Sion com uma equipe formidável, né? O Ney Wilson, liderada pelo Ney Wilson, e treinamos no Flamengo também. Apesar da gente torcer para o Vasco, a gente treinava lá no Flamengo, que tinha uma equipe de judô, a melhor do Rio na época, né? A equipe, muitos deles olímpicos, e então a gente sempre equilibrando, né? E quando eu tinha um tempo ainda, eu jogava basquete lá na escola. Mas esse equilíbrio muito importante dentro da nossa criação, eu diria que foi fundamental, né? E a gente sempre, como eu falei, o jiu-jitsu foi sempre uma ferramenta que meu pai usou na nossa educação. Sim. Com certeza isso foi nítido e legal a forma como vocês cresceram, né, cara, e foram passando isso de alguma forma para as pessoas, principalmente, eu acho que nesse início aí, acho que conheciam, né, assim, mais intimamente, como amigo e tudo mais, vendo essa criação até chegar onde vocês chegaram, a gente, de repente, falar um pouquinho mais depois sobre isso, mas já que você puxou a questão do boxe, do judô também, eu vejo muitas vezes vocês falando, né, que jiu-jitsu não é só uma luta de chão, né? Ou um grappling, né? Uma luta Exato. agarrada. Vai muito além disso, né? E vocês falam muito isso. E talvez em muitos lugares, né? Enfim, academias, o foco é a luta de solo, enfim, a luta agarrada, né? Quando a gente começou, né, meu irmão, já ainda na década de 70, a gente presenciou realmente um momento de transição, né? O jiu-jitsu, que até a década de 50, 60, era realmente voltado 100%, o jiu-jitsu praticado no Brasil, através da família Gracie, era voltado praticamente 100% para a defesa pessoal, e talvez na década de 70, 80, e principalmente na década de 90, houve o grande impulso esportivo. Mas esse nunca foi o nosso foco, não foi a razão que a minha família se interessou pelo jiu-jitsu. A questão foi sempre a parte de defesa pessoal e, claro, depois a gente, né, eu digo nós todos, né, porque já são 3 gerações, nós todos nos encantamos pela filosofia do jiu-jitsu. Então, quando eu comecei a fazer boxe, claro, através do meu pai, foi inclusive isso comunicado com o grande mestre Hélio Gracie. Porque nesse momento, já
meados da década de 80, o próprio jiu-jitsu praticado nas academias, inclusive na nossa academia, no Rio, já era mais voltado para a parte esportiva, com razão, porque era o objetivo da academia. A turma toda estava ali treinando para participar de campeonatos. Então você tinha no grande professor, né, mestre, Royler Gracie, sempre uma referência também na defesa pessoal, mas isso apenas nas aulas particulares. Quem tinha o privilégio de ter aulas particulares com ele? Nós tínhamos sempre as aulas particulares com o grande mestre Hélio Gracie, e na hora do treino era o jiu-jitsu esportivo, começando de joelho, né, o intervalo. Então, já desde criança, meu pai, conversando com o grande mestre Hélio, achou interessante a gente treinar o boxe e o judô. E isso fez com que nós sempre valorizássemos muito esses elementos da luta. Nós nunca imaginávamos que, na nossa vinda para os Estados Unidos, nós fôssemos ter uma academia, né? Isso nunca foi um plano. Meu irmão já contou aqui um pouco da história, mas ele começou num clube na Universidade de Miami, apenas com a intenção de não deixar de treinar. E a coisa foi acontecendo aos poucos, né? Ele passou por um galpão pequenininho com um buraco na parede de um aluno dele que queria treinar com outros companheiros para poder fazer treinos em grupo, e a coisa foi crescendo. Mas quando nós realmente começamos a dar aulas, a gente sentiu que a gente precisava encontrar uma fórmula de poder compartilhar com os nossos alunos o que nós havíamos sempre aprendido. E aquele sistema de tradicional de aula de grupo, conhecido hoje em muitas academias, não era exatamente o que nós havíamos aprendido. Por isso realmente foi o grande fator que nos motivou a buscar novas formas, né? Criação de currículos e tudo isso. Então, hoje nós temos uma academia que realmente nós sentimos, né, com muita humildade, e também com muita honra, que resgatou esse jiu-jitsu voltado exclusivamente para a defesa pessoal e a educação dos alunos através desse estilo de vida, né? É curioso, cara. Eu vou te falar, eu falei até isso com o teu irmão também, né? Eu participei de um curso com o Fábio Gurgel e tive recentemente, inclusive, fazendo um podcast com ele que eu vou lançar essa semana, vou colocar no ar. A gente, inclusive, falou novamente de vocês como uma grande referência. Eu acho que vocês são uma referência para muita gente, inclusive para mim, aqui para o meu projeto. E num curso com ele mencionou vocês, né? Justamente falando assim, vocês conhecem o Valente Brothers? A gente está numa sala com, sei lá, uns 40, 50 pessoas. Levantou a mão eu e mais uns dois, três. Enfim, dentro do universo, né? E ali tinha vários professores e competidores de jiu-jitsu. Dentro daquele universo, né, esportivo, pouca gente conheciam vocês, né? Principalmente ali no Brasil e tudo mais. Mas ele estava justamente dando exemplo de um negócio de grande sucesso, né? E aí ele estava falando um pouco da parte de gestão, né, do negócio, né? E que eu acho que vocês têm muito. Legal a gente falar sobre isso também daqui a pouco, mas enfim, vocês já faziam um trabalho, né, assim, muito muito coerente, muito consistente em cima de uma crença, né, e valores, né, que fugia, inclusive, né, desse mainstream, assim, da correnteza que estava todo mundo indo, né? As academias estavam indo para o jiu-jitsu esportivo, né? Mas vocês focaram e, de novo, assim, com muita consistência, por mais que não fosse, talvez, a tendência, né? Assim, e como é que vocês conseguiram continuar acreditando naquilo que vocês estavam fazendo, né? E sabendo que aquilo ali, de alguma forma, ia dar certo, né? Essa pergunta é formidável, porque talvez isso tenha sido a grande razão para o nosso sucesso, né? Todo dia a gente aqui trabalhando muito, mas essa foi o grande fator que esse foi o grande fator que possibilitou o que hoje é a Valente Brothers. E isso tem muito a ver com duas coisas.
né? E esses dois fatores hoje eles estão, né, na nossa parede, né? São os nossos mentores. Nosso pai, médico e grande mestre Pedro Valente, e o nosso querido professor, herói, grande mestre Hélio Gracie. O nosso pai, ele sempre fez com que nós valorizássemos muito o grande mestre Hélio Gracie. Infelizmente, isso é importante a gente hoje, até para aprender com esses erros, a gente lembrar que o grande mestre Hélio Gracie, no final, talvez nos últimos 20, 30 anos da sua vida, ele por muitos, talvez mais que isso até, fosse considerado ultrapassado. O jiu-jitsu tem um pouco dessa cultura, né, de valorizar só quem está na crista da onda, só quem está ganhando as lutas, seja no campeonato, seja no Vale Tudo. E o Hélio Gracie era tratado como o velhinho lá, que estava lá, o grande mestre, todo mundo respeitava muito ele, até porque se não respeitasse era um problema, né, que ele não deixava barato também. Mas, né, não era visto como uma grande referência técnica, inclusive na família. E meu pai sempre nos motivou e nos alertou sobre isso, e nós sempre mantivemos a nossa ligação e o nosso contato com o grande mestre Hélio Gracie muito forte. Eu saía às vezes da escola americana numa sexta-feira e ia direto lá para o Vale, né? Ele chamava assim Vale, nosso Vale, Vale dos Gracie. Ficava lá. Feriados, às vezes, eu passava 4, 5 dias, já passei férias com 14, 15 anos, 30, às vezes quase 2 meses direto morando com o grande mestre Hélio Gracie. Os meus amigos, às vezes, falavam: pô, que isso? Está fazendo o que aí? Eu dizia: poxa, melhor coisa e tal, e o pessoal falava: poxa, mas o grande mestre Hélio Gracie tem 80 anos, o que vocês fazem aí? Tem 75, tem 85, o que vocês fazem aí? Poxa, e era um barato, né? A gente desde montar a cavalo até treinar. Primeira vez que eu treinei sem kimono, me ensinou a dirigir, me ensinou a fazer pequenas obras. Então, esse contato. Quando a gente começou a dar aulas, a gente sentia que ele não estava contente com o jiu-jitsu que estava sendo ensinado. E a gente deu toda a abertura para ele corrigir, mudar e nos dizer exatamente o que ele esperava, o que ele queria. Até que o meu irmão conseguiu elaborar um currículo e ele finalmente aprovou esse currículo. E desde então, ele na época, ele começou até a usar a nossa academia, o nosso currículo, como referência para todos aqueles que estavam abaixo dele. E dizia: vai lá ver o que os valentes estão fazendo. Eles têm um programa de criança formidável. A gente desenvolveu um novo sistema de ranqueamento para as crianças, currículo de aulas de defesa pessoal para as aulas de grupo. E ele dizia: vai lá ver o que os meninos estão fazendo, o que eles estão fazendo lá e tal. E ele tinha uma relação muito próxima com meu pai, né? O meu pai, além de ser o médico dele, meu pai era o melhor amigo dele, né? Então, foi realmente um privilégio, né? A gente só tem que agradecer e ter muita gratidão pelos nossos dois mentores, né? Grandes mestres, Pedro Valente e Hélio Gracie. Falando aí desse currículo que você mencionou, cara, como é que vocês chegaram, né? Porque eu acho assim, quando você fala isso, de certa forma, eu acho que você. Eu acabei de ver aqui, perdão pela interrupção, mas tem um grande aluno nosso também, falando em médicos, né? Doutor Cláudio Lotenberg, obrigado por estar aqui nos assistindo. E outros tantos aqui, Ian Beren, Carlos Vilares. Oi. Mas desculpa aí Grande. te interromper. Não, falando, voltando aqui, você falou, mencionou sobre o currículo, né, que vocês, de certa forma, organizaram um sistema, né, de aulas. E como é que foi essa formação desse currículo? Digo isso até pelo seguinte, isso de repente talvez seja até uma outra pergunta, né? Quando a gente menciona os outros, né, você falou do Roller, enfim, tem outros professores, né, da família. Nem todo mundo, né, nem todos usaram esse currículo, né, ou enfim, ou seguiram, não digo a filosofia, mas talvez foram também para um lado um pouquinho mais esportivo, enfim, eu acho que cada um tem suas características de personalidade, né, isso inclusive é normal, mas eu senti que vocês, como você falou,
resgataram uma essência e, de novo, ficaram em cima, tendo muita consistência em cima de uma coisa que eu vejo muito forte, que é a filosofia, né? E essa questão da defesa pessoal. Você sabe que nós construímos uma academia, né? 3 anos atrás ficou pronto, o nosso sonho se realizou quando a gente realmente decidiu seguir essa profissão. A gente queria ter uma casa, porque nós. Não sei se você teve a oportunidade de conhecer a nossa casa lá no Rio. Não sei, chegou a ir lá Não, alguma vez? não. Uma pena, porque a gente cresceu numa casa no alto lá do Cosme Velho, quase Santa Teresa. E nessa casa a gente tinha tudo, tinha tatame, tinha ladeira para fazer corrida, tinha sala de ginástica, piscina, e na floresta mesmo, né? Era uma coisa que foi muito importante para o meu pai, que nós fôssemos criados assim, descalço, subindo árvore. Então ele conseguiu, através de muito esforço, muito trabalho dele, dar essa possibilidade para que nós crescêssemos num lugar tão bacana, tão próximo à natureza, com os animais, muitos cachorros e tudo. E essa nossa academia aqui é uma extensão da nossa casa. Você citou o grande Fábio Gurgel, né? Ele recentemente fez uma grande entrevista com meu irmão e ele é realmente uma referência hoje dentro do jiu-jitsu, não só no campo esportivo, talvez. Né, um dos maiores, se não o maior líder de academias dentro do jiu-jitsu esportivo, mas Sim. também na questão do gerenciamento das academias. Nós tivemos uma educação muito boa através da escola americana, depois pudemos estudar aqui nos Estados Unidos. Eu me formei em administração esportiva, fiz mestrado em marketing e administração esportiva. Mas nós tratamos o jiu-jitsu, viu? Não como o pessoal gosta muito da palavra business. Nós entendemos a importância, mas nós tratamos o jiu-jitsu como um artesanato. O jiu-jitsu, sabe, no antigo Japão, né, era um segredo de família. E nós achamos que essa relação aluno-professor, ela deve ser muito baseada nesses princípios. Né, dos nossos antepassados. Então, deve haver um equilíbrio muito importante, eu diria, nessa questão do mercantilismo e dessa relação que deve existir, que deve ser preservada dentro das artes marciais. E muito cuidado nessa relação. Então, nós vimos o Hélio Gracie dar aulas até os últimos dias da sua vida. Tem uma entrevista dele, talvez poucas semanas antes dele partir, com a jornalista Ana Rissa, né, do Esporte TV, e Sim. ela faz uma pergunta sobre, acho que mulher pode treinar? Ele fala, claro, ele fica em pé e dá uma pequena aulinha ali de defesa pessoal para ela. Então, esse foi o exemplo que nós tivemos dentro do tatame, fora do tatame, claro, meu pai também, o trabalho, né? O valor do trabalho. O meu irmão Pedro diz: qual o segredo, quando perguntam a ele, qual o segredo da academia Valente Brothers? Ele diz: são três coisas. A primeira é trabalho, a segunda é trabalho e a terceira é trabalho. Então, da mesma forma que o maior lutador hoje de jiu-jitsu, o maior lutador de MMA, em outras modalidades esportivas, eles normalmente são os que mais se esforçam, normalmente são os que mais treinam aquela atividade, estão no mais alto nível da sua arte, né, do seu esporte. Nós hoje tentamos fazer isso no campo da educação dentro das artes marciais, do campo da defesa pessoal. Nós damos aulas o dia inteiro, né? Eu normalmente digo que a minha primeira casa não é onde eu moro aqui, é onde eu durmo e acordo. É a academia. Inclusive, às vezes eu durmo, até hoje eu durmo na academia. Meus irmãos também. Nessa nova academia, a gente até preparou um local para que a gente, às vezes, ali, se precisar, a gente possa dormir lá. Então, isso é muito interessante, porque essa relação entre o lutador, o professor, o aluno, o técnico, né, que hoje existe, eu acho que para você ser um grande professor, você deve dar muitas aulas. O Hélio Gracie dizia o seguinte: quer ficar bom, quer estar em forma dentro do jiu-jitsu,
enfileira os seus alunos. Às vezes ele via, inclusive eu participei de muitos treinamentos com os filhos deles, né, para antes das lutas. E aí ele via o pessoal fazendo ginástica, fazendo exercícios funcionais e tal. E ele gostava muito daquilo, mas ele dizia: quero ver enfileirar essa turma toda que está aqui. Depois que acabou o treino de ginástica e tal, vamos pro tatame? São quantos? São 10? Estás disposto? Ele perguntava. Então, luta com todos. Porque na opinião dele, isso é muito interessante, eu que estudei um pouco sobre a ciência do exercício, em inglês o termo é muscle specificity. Eu não sei exatamente a tradução desse termo para português, né? Eu não sei se seria, não sei se isso é correto, mas a especificidade do músculo, não sei se podemos traduzir dessa forma, se isso é correto, mas se você quer treinar para a luta de chão, você deve lutar muito no chão. Se você quer treinar para a luta em pé, você deve lutar muito em pé. Se você quer ser um grande nadador, você deve nadar muito. Sim. Não quer dizer que você não vá fazer outras, né, que você vá treinar outras formas, outros exercícios como complemento. Então, nós damos aula o dia todo e essa é a grande razão, eu acho, também do nosso trabalho aqui, do nosso sucesso. Estou vendo mais alguns amigos aqui, Cristiano Piqui, Vitor Dória, já conversei com ele sobre isso. Grande expoente aí do jiu-jitsu também e outros grandes amigos. Legal, Guia. Você falando isso, cara, me veio à cabeça, né? Uma questão assim de como é que você lida, cara, com uma. Talvez assim, porque você falou assim, essa questão de você ficar melhor fazendo o que você faz, né, o tempo inteiro. No caso aí da aula, né? Você falou, porra, dorme na academia, se for o caso, né? Acorda cedo, fica, passa mais tempo na Exato. academia do que com a sua família, enfim, do que em casa. Como não tornar essa rotina uma coisa que não te motive mais, né? Porque talvez, eu acho que a grande dificuldade, eu acho, de qualquer tipo de vida ou trabalho, enfim, de algum projeto que você esteja fazendo, é você cair numa rotina e ficar desmotivado, né? E eu vejo muito ao contrário, assim, de novo, né? Olhando para vocês, estão sempre com uma energia lá em cima, né? É lógico que a gente não acompanha o dia a dia de vocês, sabemos que nem tudo é perfeito, mas Não. a gente percebe, né? Assim, de certa forma, eu acho que isso é inclusive uma coisa que o jiu-jitsu nos ensina, né? Essa conexão, da gente sentir, né? A gente sente essa energia vibrante aí de vocês, né? Não, sem dúvida. E eu acho que isso tem tudo a ver com algo que a gente aprendeu também com os nossos mentores, que é o seguinte: é a missão. A gente acreditar na nossa missão. Então, eu e meus irmãos, a gente sabe que a nossa missão é o jiu-jitsu e principalmente ajudar o próximo. Nós, tanto na parte materna quanto na parte paterna, nós temos muitos médicos na nossa família. Então, a gente não seguiu na medicina, mas nós, dentro do jiu-jitsu, a gente pratica a medicina preventiva, né? Então a gente sente isso, a gente sente que a gente está ajudando o próximo e que todo aluno, é algo que a gente conversa muito com a nossa equipe, com os nossos colaboradores. Cada aluno que sobe as escadas da nossa academia, que entra pelo elevador, que chega na nossa academia, inclusive que nos contacta por e-mail, por telefone, pelas nossas redes sociais, é alguém que está querendo a nossa ajuda. E a gente acredita muito nisso. Então a gente Sim. precisa fazer com que aquela pessoa se sinta confortável e entenda que ali na nossa academia, através do nosso esforço, da nossa técnica, do nosso carinho, de todo o nosso amor, a gente vai conseguir ajudar de alguma maneira aquela pessoa. O Hélio Gracie, o grande mestre Hélio Gracie, dizia o seguinte: o meu grande objetivo é resolver o problema do aluno. Resolver o problema do aluno. Não é? Quando penso no Hélio Gracie, claro, eu me lembro do estrangulamento dele, dos detalhes que ele sempre me ensinou, da defesa, de ficar ali embaixo sobrevivendo, tudo aquilo, né? Da defesa pessoal, das dicas de duelo, né? De enfrentamento.
mas eu me lembro muito de como ele me ajudou na minha infância, né, a fazer escolhas, as melhores escolhas possíveis. Então, é realmente o que nos motiva, é o que nos faz sempre estar preparados e sempre estar, mesmo quando a gente pode, né, normalmente, como você falou, nada é perfeito, mas a gente acredita na nossa missão. Quando eu vou fazer uma viagem, eu sempre procuro, de alguma forma, mesmo que seja uma viagem com a família, para visitar familiares, eu sempre procuro conectar ela com algo relacionado ao jiu-jitsu. Se não for para dar aula, mas eu vou conversar, eu vou compartilhar com mais pessoas aquilo que a gente faz e sempre tentar ser uma energia, né? Buscar energia para ser uma influência positiva nas vidas de todos aqueles que a gente conhece. Legal. Tem uma outra coisa que eu vejo vocês falando, né? E eu acho que até com o mestre Rickson, quando eu tive também a honra de estar conversando com ele, fazer o um podcast com ele, ele fala da importância da gente conhecer cada aluno, né? E talvez sentir também, porque nem todo mundo é igual, quer dizer, nós somos diferentes, né? E talvez as necessidades sejam diferentes também. Quando você fala, inclusive, né, que o jiu-jitsu, principalmente do Hélio Gracie, começou com aulas particulares, né, não aula de grupo, talvez tenha um pouco disso, né, de você conseguir entender cada um, né, e agir em cima da necessidade de cada um, enfim. Como é que você lida com isso? Porque eu vejo que você vê isso também, vocês veem isso uma grande importância, né? Assim, vocês conhecerem de fato seus alunos, poderem treinar com cada um. Falo isso porque assim, o um negócio crescendo, né? Assim, ganhando escala, como é que vocês conseguem gerenciar isso de uma forma ainda humana, né? Sem que vocês virem uma coisa, como você falou, um business e comece a desconectar um pouco das pessoas. Isso também é Talvez muito. isso seja um desafio, né? Não, isso é muito importante. E por isso que a gente acha que a aula particular é algo primordial dentro de uma academia, desse modelo que a gente segue, esse jiu-jitsu como artesanato. Muitos professores nos perguntam: poxa, mas não é difícil para o corpo? E realmente, às vezes é, né? Você dá aula particular, você receber aquelas quedas, aquelas projeções todas, seu braço entortado para um lado, para o outro, né? Passar o programa de defesa pessoal é algo difícil, é algo que o grande mestre Hélio Gracie valorizava muito, mas é difícil. Ele comentava como, às vezes, até a relação dele com alguns dos seus professores se tornava difícil, porque ele queria que o professor passasse o programa e focasse no jiu-jitsu como defesa pessoal, mas às vezes é um pouco mais fácil você deixar o pessoal treinar, né? A aula de grupo, um professor é menos desgastante quando ele está apenas Sim. controlando o treino, mas é nessa relação da aula particular, onde você entra com o aluno, você sozinho com o aluno, você muitas vezes se torna um confidente, né? Eu nunca, não tenho a presunção de me achar um psicólogo, mas às vezes a aula se torna quase que uma sessão Total. de terapia, né? A gente, e Sim. para e para mim também, conversando com meus alunos se tornam grandes amigos, amigas, e eu acho que sem essa relação, o jiu-jitsu, da forma que a gente, inclusive, gosta, né, perde muito o propósito. Eu acho que o jiu-jitsu não foi feito para ser praticado, ensinado, de uma forma comercial, você quase que, né, oferecer ele assim de uma forma totalmente mercantilista. Nós respeitamos, claro, se for um negócio sempre honesto, eu acho que ninguém deve estar fazendo críticas negativas, mas para a nossa academia, para o nosso modelo, a razão, como você perguntou, a motivação é eu chegar todo dia na academia, vestir meu kimono e começar a conectar com os meus alunos. E não sentar no escritório, fechar a porta e ficar ali contando os números, ver quantas pessoas entraram, quantas pessoas saíram, os gráficos e tal. Uma vez o meu pai disse isso, Guilherme, ele veio à academia muitos anos atrás
E ele me viu um pouco, talvez, focado demais. Olha só que interessante, né? Me viu um pouco focado demais na parte empresarial da academia. E ele falou: Guilherme, vou te falar o seguinte. Eu, né, vocês decidiram, seguir esse caminho de academia e tudo, e eu, eventualmente, apoiei vocês. Mas hoje, se for para você ficar empresário de uma academia assim de arte marcial, de jiu-jitsu, eu achava melhor você, através dos nossos contatos, né, das oportunidades que você teve, de educação, de tudo, eu achava melhor você fazer outra coisa. Você vai provavelmente ganhar mais dinheiro. O jiu-jitsu é para você estar no tatame, de kimono, treinando, suando com os alunos. Esse realmente é o grande pulo do gato, né? Usando uma expressão que ele usava muito, dessa vida de vocês. Foi o que eu sempre admirei muito, o Hélio Gracie, né? Talvez não seja a profissão que vai dar o maior retorno financeiro, mas vai dar um retorno, o respeito que vocês vão ter dos seus alunos, as grandes amizades. As portas vão se abrir de uma maneira que, às vezes, profissões mais consagradas na sociedade não dão. E essa foi uma grande lição, eu nunca me esqueço, e eu procuro seguir ela. E até hoje, realmente, é um dos meus, talvez, eu diria, nortes assim mais importantes. Legal. Muito Tem mais legal. alguns, tem mais, deixa eu só dar um alô aqui, senão o pessoal reclama. Pois é, tem o Nosso Godoy aí, amigo que atua. tem o Godoy, tem Gilberto, Rose, Grace, grande amiga nossa, Rubens, tem o pessoal da escola americana aqui também, né? Ercílio, Sônia, mas é isso aí. Muito bom. Muito bom conectar essas pessoas, né, cara, numa conversa aí aberta. Enfim, continuando aqui, cara, falar um pouquinho sobre essa parte, esse resgate, já que vocês falam tanto do resgate dessa parte oriental, né? Acho que vocês são um grande estudiosos da filosofia e trazem, né, um pouco dessa filosofia oriental que eu acho que está lá na nossa raiz, né? E até te perguntar, cara, porque foi um produto que veio do Japão, uma arte que veio do Japão para o Brasil, né? E Hélio Gracie, de certa forma, desenvolveu um jiu-jitsu que hoje eu acho que é um dos produtos, cara, assim, de exportação, né? Que nosso país está exportando para o mundo de uma maneira, né? E a gente pode ter aí crítica, mas enfim, não deixa de ser um produto de exportação muito valioso. Né? E que eu acho que cada vez mais o mundo olha para a gente, olha para o jiu-jitsu brasileiro e queria saber sua visão sobre isso, né? Assim, e o porquê, né? O porquê que é o jiu-jitsu brasileiro e não o japonês? Qual foi essa grande influência, ou grande, talvez, o que que o Hélio somou, né? Ou modificou, enfim, para que, de certa forma, trouxesse códigos da nossa cultura, né? Eu acho que o brasileiro, né, ele tem essa habilidade, capacidade de improviso, né? Inclusive a nossa cultura, às vezes, eu acho que até precisa disso, talvez seja uma grande razão para que o brasileiro consiga muitas vezes se sobressair no que ele faz. Quando ele faz bem feito, realmente, né, nós temos essa grande capacidade. Carlos e Hélio Gracie, eles realmente fizeram um trabalho incrível de preservar algo que talvez hoje não existisse mais. O jiu-jitsu, que é japonês, claro, ele se transformou quase que na sua totalidade no judô, né? O judô, no início, ele era um sinônimo praticamente do jiu-jitsu. E apenas um novo método, quando Jigoro Kano desenvolveu esse judô moderno, né? O Kodokan, judô da Kodokan. E de uma forma muito simples, eu acho que Carlos e Hélio, eles têm esse papel que deve ser valorizado e que possibilitou tantos e tantos brasileiros, professores, a, como você disse, viajarem o mundo hoje ensinando
o jiu-jitsu. Muitos, talvez a maioria, focando mais no jiu-jitsu esportivo, mas, de qualquer maneira, enaltecendo o Brasil e a família Gracie, e fica aqui a nossa gratidão. Agora, é importante também, viu, Dé, a gente não esquecer de sempre valorizar aqueles que tornaram tudo isso que nós hoje temos viável, né, possível. Então, da mesma forma que eu valorizo e que eu agradeço todos os dias, eu reverencio todos os dias os nossos grandes mestres, principalmente para nós, na nossa academia, o nosso professor, quem nos deu aula, o grande mestre Hélio Gracie, mas nós precisamos também valorizar aqueles que trouxeram o jiu-jitsu para o Brasil, que ensinaram, inclusive, Carlos Gracie, né? E japoneses e os alunos do Maeda no Brasil. Então, eu acho que esse trabalho de resgate também é importante na parte histórica, sem deixar que ninguém apague, né? Inclusive, talvez de forma maldosa, o trabalho de Carlos e Hélio Gracie e de seus irmãos também, né? Jorge Gracie teve um papel fundamental dentro da história do jiu-jitsu também, no jiu-jitsu no Brasil. Mas o jiu-jitsu, em certo momento, se espalhou pelo mundo, né? Sim. O jiu-jitsu, ele foi ensinado dentro da Casa Branca. Teddy Roosevelt, presidente americano, por volta de 1904, treinou jiu-jitsu. Então, nós temos uma história muito rica que precisa ser valorizada e, realmente, os brasileiros, eles preservaram, né, dentro da família Gracie, isso foi preservado, e hoje muitos acham que o jiu-jitsu é brasileiro. Por Pois isso que é é. tão importante, por isso que é tão importante estudar realmente a história e conhecer o significado da palavra, mas realmente o jiu-jitsu hoje. Agora, eu diria que, para responder a sua pergunta, o jiu-jitsu brasileiro é o estilo do brasileiro, né, ao praticar o jiu-jitsu, assim como existe o futebol brasileiro, né? O futebol não foi criado no Brasil, todo mundo sabe disso. Mas o futebol brasileiro está muito ligado àquela ginga, àquela forma de improviso também, né, que tem a ver com a cultura brasileira. Então, eu diria que o jiu-jitsu brasileiro é o estilo brasileiro de se praticar o jiu-jitsu, essa luta oriental japonesa que nós todos devemos ser muito gratos por ter tido a oportunidade de aprender. Legal. Eu acho que também, e voltando a esse resgate, de uma coisa importante, que eu vejo que vocês valorizam também, talvez isso vem mais forte na cultura japonesa, oriental, é a questão principalmente da disciplina, né? Do respeito, da higiene, né? Que eu acho que são coisas importantes, inclusive para a gente trazer, né? Para o treinamento, para o desenvolvimento do jiu-jitsu, ser passado para os alunos, porque eu acredito que tudo que a gente treina no dia a dia na academia, a gente leva para a vida, né? O jiu-jitsu vai muito além. Quando vocês fazem esse trabalho, eu acho que o meu trabalho também é muito ligado a isso, né? Porque foi para mim na prática, né? Assim, o jiu-jitsu, por mais que eu tenha, eu vim de uma atmosfera mais esportiva, né? Ao longo da minha vida eu entendi, né? Que aquela ferramenta foi muito poderosa em vários aspectos, né? Então, eu acho que aquilo que a gente treina na academia, a gente leva para a vida, né? Então, assim, treinar a disciplina, treinar o respeito, né? Enfim, a higiene, né? Eu acho que vocês são pontos que Claro. vocês levantam e talvez venham, assim, são valores, eu entendo, são valores fortes na cultura, oriental. Ah, sem dúvida. E o interessante é que, para quem teve a oportunidade de conviver, de conhecer, de treinar com o grande mestre Hélio Gracie, o estilo dele era muito oriental. A disciplina, né, a pontualidade, a atenção à higiene, à limpeza do tatame, à limpeza dos quimonos, a organização da aula. O Hélio Gracie, inclusive, dizia, contava, ele achava isso muito engraçado, mas que em três oportunidades na vida dele, médiums, né, pessoas espiritualizadas,
Diziam a ele: você foi um shogun na sua vida, em vidas passadas. Né? E o Hélio Gracie tinha uma admiração e um respeito muito grande pela cultura japonesa. Apesar de em muitos momentos terem sido adversários, mas no início, para quem conhece a história, e numa próxima ocasião a gente pode até conversar um pouco mais, nos aprofundar um pouco mais sobre a história. Inclusive, nós temos um grupo com o nosso amigo que você já entrevistou também, o Ian Bering, né, no YouTube. A gente sempre abre as nossas discussões, um grupo de estudos. Eu acho que o professor Marcel já teve aqui também, vi ele comentando. E nós nos juntamos com grandes historiadores, pesquisadores dentro do jiu-jitsu, das lutas no Brasil. E a gente realmente consegue ver, né, através da história, toda a ligação que sempre existiu entre o nosso jiu-jitsu. Quando eu digo nosso jiu-jitsu, esse jiu-jitsu que foi desenvolvido, que foi praticado sempre aqui no Brasil, aqui não, né? Aí no Brasil, e a cultura japonesa. Então, eu acho que a gente precisa, né? É algo tão, tão importante, os valores, e talvez isso tenha sido um pouco relegado dentro da cultura do Brasília, né? Do BJJ, o pessoal hoje Exatamente, se refere sim. assim mundialmente, né? Eu acho que é importante, claro, a gente valorizar a cultura brasileira, essa forma um pouco mais descontraída, mas não podemos nos esquecer que o jiu-jitsu é marcial, né? Vem da guerra. E você, quando pratica o jiu-jitsu, você está aprendendo a se defender e, possivelmente, você pode matar alguém com aquelas técnicas. Então, precisa haver uma seriedade, precisa haver uma responsabilidade, precisa haver realmente toda essa preocupação do professor com a forma mais adequada de você transmitir essas técnicas para os seus alunos, né? Entendendo que aquilo realmente pode ser algo, pode se tornar algo perigoso. Legal. Falando um pouco disso aí, já que você puxou, aproveitando esse gancho, vocês viraram uma referência, né, nessa parte do ensino, principalmente da defesa pessoal. Inclusive, né, fizeram um trabalho com o exército americano, né? Queria que você contasse um pouquinho dessa experiência. Você foi, inclusive, para o Iraque, né? Fui. Tô vendo aqui o nosso irmão Renner e fui com o irmão dele, fui com o Hiron. Legal. A gente foi em 2007, eu acho, e fomos convidados por um grande general do exército americano, general Michael Fariter, e lá passamos 3 semanas. A gente saiu daqui, de Miami, fomos para Frankfurt. De Frankfurt a gente foi para Kuwait. No Kuwait já os militares americanos nos buscaram no aeroporto. A gente foi para uma base americana no Kuwait. Lá a gente recebeu todas as instruções, recebemos um colete, a prova de bala, capacete. Eu falei: caramba, não sabia que eu estava entrando já no exército aqui, mas foi uma experiência incrível. E fomos do Kuwait para Bagdade em um avião Hércules, eu acho em português, nas Forças Armadas é chamado assim, C-130, e aquele um avião bem grande com as hélices assim. Para aterrissar, a gente teve que fazer uma operação, uma manobra em parafuso, né? Porque na época ainda estava em guerra, você não pode fazer o approach, né, da forma convencional. Então você sobrevoa bem numa altitude bem alta a base, o aeroporto, que é protegido, e você então tem que fazer um parafuso para não estar correndo risco, né? Então chegamos lá e passamos essas 3 semanas treinando. Eu diria que mais de 1.000 soldados e de diferentes países, né? Todos os países que estavam ali juntos naquela operação de libertar o Iraque. E incrível, demos aulas em diferentes partes lá de bases diferentes e nos palácios, né, que tinham sido tomados pelas forças americanas. Então, palácio do Saddam Hussein, lá botavam tatame e a gente dando aulas, e forças especiais, as tropas. Então,
mas essa relação é muito importante, né? A gente, os meus irmãos, o Pedro, o Joaquim, já em diferentes bases aqui nos Estados Unidos. Hoje a gente trabalha muito com as forças especiais, talvez a força especial mais importante, das mais importantes aqui dos Estados Unidos, da Marinha Americana. Para a gente é uma honra, claro, né? Nós brasileiros estarmos ensinando os soldados, os militares mais importantes aqui dos Estados Unidos. Mas também é uma sensação muito gratificante, né? E muito importante, porque nós somos convidados, né? Então, se essas forças nos convidam, é porque a gente está fazendo algo que é importante para eles, né? E esse realmente é o nosso foco, que é o jiu-jitsu de combate. Então, são E muitos assim, cara, anos. é impressionante, né? E de novo, acho que isso aí certifica o quanto efetivo o nosso jiu-jitsu é, né? Claro. Principalmente esse, inclusive da essência, quando você fala, você está usando as técnicas de Hélio Gracie, né? Não, sem dúvida. O que a gente aprendeu com ele. E a gente, dentro do nosso programa, a gente tem a possibilidade de treinar jiu-jitsu com os operadores, né, os soldados de capacete, de colete, às vezes portando as suas armas. Então, o jiu-jitsu ele tem tantas expressões e tantas formas que você consegue sempre se adaptar de uma maneira que faz com que, mais uma vez, né, as forças especiais mais importantes, eu diria, do mundo, né, queiram aprender. E não é só uma aula, né? A gente já está há 10 anos treinando, né, não só, como eu disse, diferentes forças especiais e bases que a gente visita, polícia também muito aqui nos Estados Unidos, mas especificamente essa força da Marinha Americana é incrível. Legal. Lembrando aqui até nessa conversa com o Fábio que eu tive, né? E, como eu falei, a gente falou de vocês e dessa polêmica, né? Que às vezes surge da questão de quem treina só a defesa pessoal pode não ser tão efetiva, né? Enfim, porque quando você vai colocar em prática aquilo ali talvez não funcione, tá? Tô falando isso, né? Assim, ele até fez uma comparação um dia com o Krav Maga, né? Não é, ele não estava exatamente criticando, mas ele falou, se você ficar só naquilo ali, pode ser que na hora ali do negócio não funcione. Claro. Como é que vocês fazem, cara? Né? Porque, de novo, né? A gente... E isso quando algumas pessoas falam, olha, para Valente Bosa, falam, ah, os caras não competem, os caras não entram, né, assim, não participam desse ambiente competitivo. Será que realmente os caras treinam o jiu-jitsu, sabem o jiu-jitsu, o lado esportivo do jiu-jitsu? Será que é efetivo? Né? E a gente sabe, de novo, né, reforçando que vocês são referências, inclusive para vários professores e lutadores. Falei com o Xande Ribeiro, falou que vai estar com vocês, né, fazendo o curso Exato. porque ele quer aprimorar as técnicas, enfim. Então, como é que vocês conseguem esse equilíbrio, né, e de mostrar que realmente o negócio é muito efetivo? Claro. Foi interessante você ter citado o Xande. O Xande é um caso especial porque ele se mudou cedo de Manaus para o Rio de Janeiro e teve ali conosco, né? A gente cresceu junto, treinando junto. Nós nunca focamos, ele sabe disso, nós nunca focamos desde criança no jiu-jitsu esportivo, mas treinávamos. Então, tem treino. Essa é uma grande confusão que existe hoje no jiu-jitsu, é o seguinte: jiu-jitsu defesa pessoal é o programa de defesa pessoal quase que estático que alguns professores ensinam, que é aquela coisa que realmente não transmite muita muita confiança para quem assiste, não é? É quase que um Essa palavra é mal usada, né? E eu vou te dizer que o kata, ele é muito importante, mas muitos, né, da forma às vezes um pouco superficial dentro das artes marciais, alguns usam esse termo para dizer, pô, o jiu-jitsu, esse kata do jiu-jitsu não tem importância nenhuma.
Se você alguma vez tiver a oportunidade de conversar com o Lyoto Machida e perguntar a ele a importância do Catar para ele, como um grande campeão, vai explicar isso de uma forma muito boa, né? Então, o Catar tem Legal. a sua importância. Agora, essa forma de você separar o jiu-jitsu, realmente ela cria essa confusão. O jiu-jitsu de defesa pessoal tem treino. A diferença é que, em vez de você estar treinando treino de luta ou de soco, de chute, que não tem no jiu-jitsu esportivo, mas se formos falar um pouco do jiu-jitsu de luta, de chão, você não treina com o objetivo de raspar ou, por exemplo, se alguém passar a sua guarda, você dá as costas para que o seu oponente não marque os pontos. Eu já nem me lembro, são 3 pontos, né, de passagem de guarda. Sim. Eu já nem me lembro. Por quê? Imagine o seguinte: alguém vai me dizer que numa briga de rua é inteligente você virar de quatro para o cara não marcar os pontos? Então, essa é a diferença. Não é Sim. que no jiu-jitsu de defesa pessoal não tem treino. Tem treino, mas você treina sempre pensando no seguinte: o cara pode te dar um soco, o cara pode te dar uma cotovelada, o cara pode, inclusive, tirar uma faca no meio da situação. Sim. Então, o foco é diferente. E me perdoem os amigos, mas que podem talvez serem vítimas dessa confusão, mas você lutar campeonato de jiu-jitsu para provar a eficiência da arte marcial não tem nada a ver. Claro que existem algumas situações parecidas, mas você lutar wrestling também tem situação parecida, você lutar boxe também tem situação parecida, você jogar futebol americano também tem situações parecidas. Um grande linebacker, né, de futebol americano sabe dar uma bela baiana que pode acabar uma luta de uma briga de rua quase que de forma instantânea. Então, eu desafiaria os amigos ao seguinte: quantas técnicas, inclusive no duelo, viu? No duelo. Quando eu digo duelo, eu digo o MMA hoje, né? Mas quantas técnicas do programa de defesa pessoal em pé a gente consegue encontrar nessas situações de jiu-jitsu esportivo? Quantas? Exatamente. O chão, sim. Botar os ganchos, tem. Passar a guarda, tem, né? Inclusive, a forma de passar a guarda às vezes pode ser um pouco diferente. As finalizações. Então, eu acho que é muito importante primeiro entender o que é um treinamento de defesa pessoal. Treinamento de defesa pessoal não é aquela coisa estática, mão no ombro, mão no pescoço, o aluno fazendo em câmera lenta. Não é aquilo. Aquilo é uma parte da educação do aluno, onde ele vai desenvolver, talvez um aluno que precise de uma atenção um pouco maior, até na questão da coordenação motora. Mas não é só aquilo, tem muito mais do que aquilo. Então, essa é uma pergunta boa, pena que ficou por último aí. O nosso É, tempo pois é. acaba Mas a gente agora o vai, nosso cara, a tempo? gente vai ter mais tempo. Eu até prometi a teu irmão que eu quero muito fazer o um podcast com vocês. Talvez até conhecer aí o Joaquim nessa oportunidade também. Talvez juntar os três. E eu gostaria apenas de, para terminar essa minha resposta, é o seguinte: às vezes também dentro do jiu-jitsu, isso é algo que eu digo assim com a intenção, uma crítica positiva, o cara passou a vida inteira treinando, lutando, se especializando dentro da prática física do jiu-jitsu. Se tornou um campeão, foi campeão com méritos, ganhou suas medalhas. E hoje ele se tornou um professor e ele começa a falar. Qual foi o preparo que ele teve para falar, para dar aulas? Estudou? Se aprofundou? Leu quantos livros? Então a gente vê muitas vezes grandes nomes dentro do jiu-jitsu, né, falando, foram campeões, mas sem o menor preparo intelectual, acadêmico, falando. Então, uma coisa é uma coisa, né? Como dizem os Sim. filósofos, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Total. Não, eu acho que uma coisa que você falou, acho que é uma palavra importante. Né, do equilíbrio que faz parte das artes Exato. marciais, né, porque eu acho que também quando a gente fica muito no lado esportivo, eu acho que isso é uma preocupação, acho que da nossa comunidade, o Fábio Gurgel falou isso também, né, Claro. existe uma preocupação da gente ficar muito, acho que tem uma nova geração chegando aí muito ligada no jiu-jitsu esportivo, né,
E talvez a gente comece a tirar coisas importantes da efetividade do jiu-jitsu como arte marcial, né? Claro. E aí eu acho que tem uma outra vertente importantíssima que você fala, que é o lado educacional e o lado filosófico, que é muito importante. Eu acho que qualquer lutador, seja ele professor, né, ou aluno, de certa forma está conectado, né? Porque eu acho que, de novo, né, isso tudo, eu acho que toda o poder ou a potência do jiu-jitsu está aí, a profundidade do negócio está em você trazer isso tudo, né? Não é só a parte física, né? A parte emocional, a parte filosófica, né? O que você incorpora e leva para a sua vida, né? Para a família, enfim, os valores. Eu acho que tem muita coisa. E que, de novo, aí, para a gente terminar, queria te agradecer, cara, e parabenizar pelo trabalho que vocês vêm fazendo para a comunidade do jiu-jitsu como um todo, virando a referência que vocês são e colocando, acho que, o nível, né, da nossa arte lá em cima. É isso aí, não. Obrigado. Um prazer falar com você. Tantos amigos aqui nos mandando mensagens. Meu irmão está aqui, Pedro. Pedrão. Eu tento falar como ele, né? É difícil, mas aprendo muito com meu irmão mais velho. E está aqui o Top Alencar também, um grande casca-grossa aí que dá aulas aí no Brasil. E deputado federal Eduardo Bolsonaro, obrigado. Sérgio Schweiter. Serginho Veita, grande amigo. Igor, é isso aí, cara. Bibi, a gente inclusive teve a oportunidade recentemente de ter o deputado federal Eduardo aqui conosco. O jiu-jitsu que a gente ensina é esse, é um jiu-jitsu real. E a nossa maior prova, a forma com que a gente testa as nossas técnicas, além de toda a experiência do grande mestre Hélio Gracie, que foi o nosso professor, a gente segue o jiu-jitsu dele. Mas é através do dia a dia, a forma com que a gente ensina. A gente sempre está disposto a testar as técnicas e os nossos alunos, né? Qual é a melhor? Quem são os maiores heróis da nossa sociedade hoje? As forças policiais, os militares, aqui nos Estados Unidos, então, que estão sempre na ativa, no Brasil também, até mais dentro das forças policiais. E esse nosso feedback, essa nossa, relação com eles constantemente, nos dá uma capacidade de estar sempre adaptando, mudando. A gente, inclusive, faz relatórios das técnicas empregadas por esses, não só para os nossos alunos, às vezes, que têm situações. Quando um aluno chega na academia e fala, poxa, eu tive uma situação assim, assim, assada, a gente sempre faz um relatório, a gente tem uma estatística das finalizações, das raspagens, das quedas, todas que foram usadas. Isso a gente já faz há algum tempo. E, principalmente, desses nossos alunos, dos bombeiros, você imagina? Às vezes um bombeiro está numa situação no hospital, médicos que trabalham em emergência, muitos às vezes têm que usar o jiu-jitsu para controlar pacientes, situações. Então, esse é o trabalho que a gente vem fazendo e essa é a melhor forma, dentro da defesa pessoal, do jiu-jitsu, para situações reais de defesa pessoal, essa é a forma que a gente tem de realmente testar. Respeitamos muito todos os lutadores de jiu-jitsu esportivo e de todas as artes marciais, são todos grandes cascas grossas, ninguém duvida disso, mas uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Boa, Guia. Muito obrigado, irmão. Espero que a gente Não, consiga aí obrigado a fazer essa você. conexão com vocês daqui a pouco, de novo. Isso aqui Vamos sim. foi apenas um trailerzinho da nossa história aí para frente. Obrigado, irmão. Obrigado, Dé. Valeu, um abração. Abraço, boa noite aí para todo mundo. Valeu, boa noite.